Oi gente tudo bem com vocês espero muito que sim que estejam todos bem eu estou bem sejam todos muito bem-vindos aqui no canal celebrando o verde pessoal o vídeo de hoje tô mostrando começando aqui pelo meu jardim aqui lateral da casa como já mostrei várias vezes mas sempre tem novidades né E porque o Jardim ele tem movimento né é, o Jardim é Vivo. Para quem está chegando agora, pessoal, seja muito bem-vinda, viu? Bem-vindos. Todos que estão chegando agora no meu canal, sejam todos muito bem-vindos. Quero agradecer, gente, a todos vocês que estão sempre aqui comigo. Agradecer aos novos que, que eu recebi alguns comentários de pessoas que estão se inscrevendo. Minha gratidão, viu? Então, vocês estão vendo que eu estou mostrando aqui essas zaleia. Que tá linda de viver, né, gente? Tá um encanto, né? Espetacular. Porque é, essa é a época do ano que aqui, né? Que normalmente elas florescem, né? Então, nós estamos no mês de agosto, final de agosto, e ela tá assim, ó, linda, toda florida. Então é interessante, né? Que quando o Manacá, ó, acabaram as flores do Manacá, esse Manacá me presenteou lindamente, com muitas flores. Tem só umas pouquinhas lá em cima. E aí acaba do manacá e vem da aleia, né? Que coisa mais linda a gente faz é, fazer essa composição no jardim. E a gente sempre tem flores, né? E então, que minha dracena vermelha e o meu outro, essa aleia aqui, gente, ela lembra a minha mãe. É uma homenagem à minha mãe. Minha mãe tinha gostava muito. Aliás, minha mãe gostava de todas as flores. E ela tinha no jardim dela e todo ano a azaleia da minha mãe florescia assim também, lindamente. Então, passeando aqui no jardim, hoje nós vamos fazer um tour. Vou dar dicas, né? Conforme eu vou conversando com vocês, sempre tem dicas para dar para vocês. A outra azaleia que eu tenho aqui mais para cima, ela tá começando a florir. Vocês viram que ela floresce um pouquinho depois, por quê? Porque tudo depende da, da intensidade de sol, da claridade. Então é isso, é bem interessante, né? Uma começa primeiro, olha lá ó, e a outra vem vindo depois, mas está lotada de botões, ó, e já saindo as flores. As duas são cor-de-rosa. Quando eu comprei essas mudas de azaleia logo que eu vim morar aqui, elas nem estavam nesse jardim, elas estavam no jardim lá de cima. Eu, nós transferimos para cá, né? Na, precisou trans, tirar, né? Plantas do jardim lá e e aí, eu não sabia a cor, porque onde eu comprei, lá no viveiro, que é aquele viveiro que eu fiz vídeo para vocês. Quem não viu, vai lá ver o vídeo do viveiro. E, e aí, eu falei para moça, quais são as cores dessas azaleias? Ela falou, não sei. Veio para nós, não identificando a cor. Eu comprei no escuro e as duas são da mesma cor, né? Deixa eu falar dessa bacia aqui, já que é um tour, é um bate-papo, né? Bem gostoso com vocês. Essa bacia maravilhosa que eu tenho no meio do jardim. É uma bacia bem grande. Eu tava. Quando eu fiz a gaiola, tem uma gaiola linda, né? Que eu fiz, que tá lá pendurada na varanda. Eu falei que eu tinha colocado, mas eu não expliquei direito, né? No meio da gaiola, eu coloquei umas mudas dessa crássula aqui. Olha como ela fica. Ela parece uma arvoreta, né? Ela é a crássula tetragona, tá? Eu não acho que eu não falei o nome. E olha como ela fica. Então, eu cortei umas perninhas dela e espetei lá, mas essa olha como que tá esse ônion uh, ravorti, coisa mais linda, gente olha isso, deixa eu tirar essa folhinha aqui preciso... olha a minha Fredives, quantas mudas mas vamos lá eu quero mostrar mais belezuras, olha que lindo olhando o jardim assim, que coisa mais linda aquele vaso que tá pendurado ali, que tem epsales nos Balmerianos. nos Balmerianos. Ó, ele tá tão lindo, gente. Deixa eu ir de perto. Né? Não vamos passar desapercebido, né? Olha, é um vaso tão antigo meu. Essas plantas estão plantadas aqui há anos, viu? Vai é criando matinho. De vez em quando eu venho e tiro. Tem que tirar com a raiz. Ó. Eu ia mexer nesse vaso, vou mexer, né? Mas eu não, não tive coragem ainda. que eu tô gostando dele. Ele se deu bem aqui pendurado na minha neve da montanha. Que tá ainda com restinho de flor, ó. Rosetinhas que encanto! Olha o tamanho dessas rosetinhas. É um cacho enorme, tá pendente aqui da, nesse irrigadorzinho, junto com o lapim, que eu preciso mexer. Essa eu não vou mexer, não, tá? Porque tá tão linda, né? é que eu queria mostrar. Ah, de novo, né? Mostrando esse meu coração sangrento. Melhor mostrar de longe pra vocês terem mais noção. Ah, eu plantei aqui um pouco mais de flor. Eu plantei aqui a. Essa aqui. Como é o nome dela mesmo? A la laranja. Eu já vou pôr na tela. Nossa, me deu um branco agora, não lembro o nome dela, né? Mas, mas é, ela é linda, ó. Bom, as plantas aqui já mostrei esse Jardim várias vezes mas o que eu queria mostrar para vocês é, olha como tá linda a primavera pendente variegata gente ó lá, cheio de flor tá, tá aumentou as flores da última vez que eu mostrei para vocês coisa linda tá até apoiada aqui ó nesse cenésio azul e dá um efeito no Jardim né suculentas misturado com flores eu adoro mas sabe o que eu queria mostrar para vocês, atualizar as minhas floreiras, as minhas jardineiras? Eu fiquei falando de outras plantas, mas na verdade, é, o vídeo de hoje é para falar das jardineiras. É, essa jardineira aqui, que eu arrumei ela uns, sei, uns dois meses atrás. Deixa eu subir aqui. Ela tá tão linda. Olha essa, essas Francesco, que é comum aqui no meu jardim. Esse é o Sedum Adolph. Essa Fred Ives que eu pus na beiradinha aqui já tá até com haste floral, ó. Coisa mais linda, ó. Ela se deu super bem aqui na beiradinha. Eu gosto de pôr assim, como eu já comentei várias vezes com vocês. Eu acho que fica. dá um toque você colocar uma planta assim grande na beirada. Ela fica saindo para fora, fica muito bonito. Depois ela fica até meia pendente, ó. Esse. Essa orelha de burro aqui também tá linda. E aquela ali, que fica, essa jardineira são aquelas duas que ficam aqui na janela, né? Que vocês que me acompanham já conhecem. Tô sempre fazendo umas modificações, pendurando algum vasinho novo. Ali atrás eu coloquei aquela casinha. Eu sempre tô mexendo, né? Caiu uma plantinha que eu pus aqui. Deve estar tá lá no chão, olha ela lá, ó. Ó, caiu. Ventou demais, né, esses dias atrás. Essa aqui tá bonita. Olha o rubro tinto. um rubro tinto. Como tá lindo, olha a cor. As cores, né, das plantas nessa época do ano, de meio frio, né? Estão deslumbrantes. Essa eu replantei. Eu tive que cortar, eu rebaixei ela, eu decapitei e coloquei ela aqui de novo no vaso. Porque ela estava totalmente caindo com o, o tronco dela, né? O, o caule totalmente estragado, ressecado. Aí eu precisei fazer uma decapitação. Ela já está ficando linda de novo. A minha roda maravilhosa que eu amo essa composição com os caixotes ali. Já estou dando ideia para outras pessoas a é inspirar, né? E ali eu coloquei uns vasinhos. Eram flores. Mas as flores ficaram feias devido ao sol demasiado que bate aqui. Aqui à tarde bate muito sol. Vem um sol assim, sol da tarde, aí bate, bate sol a tarde inteirinha nesse canteiro aqui. Mas ele tá lindo, né, gente? Então tem flores que não aguentam, sabia? Tem flores que tem que ser flor. Olha, a minha azulzinha, que coisa mais linda. Olha que maciço! Com essa eufórbia no meio, né? Lito de fósforo. E tá tudo muito com. a composição tá tudo muito bonito. Tô vindo aqui, na beiradinha aqui onde tem esse murinho, porque eu quero mostrar as jardineiras. Hoje é o dia das jardineiras. Gente, as jardineiras estão belíssimas. Essa jardineira que eu fiz não faz muito tempo, que estava num lugar mais sombreado, quem me acompanha lembra. Ela tá. aquele cantinho ali não tá bonito. Aqui eu tenho um maciço, né? Do Sedum rubrotinctum aurora. Essas fantomes aqui da beirada estão maravilhosas, pegando cor. que elas estavam desbotadas. Aqui eu tenho o Sedum pacfilum. Que tá lindo. Olha as pontinhas. E aqui atrás eu tenho o Sedum treleci. E aqui mais fantomes. E aí essa mistura bem simples, olha. Dá um efeito maravilhoso. A jardineira tá até estufada, ó. Essa daqui eu tô apaixonada. Eu fiz ela, mostrei para vocês na época, né? Essa aqui, que é uma híbrida da Fred Ives, olha a cor dela, gente. Olha isso! Se não é um espetáculo, né? Maravilhosa! E eu acho que ficou bem estético, bem bonita as plantas que eu resolvi colocar nela, né? Aqui na beiradinha eu coloquei essa. Teve algum bichinho que comeu ela, ó. Ela tá com meia comida, agora parou, mas tem algum bichinho aqui que tava comendo ela. Essa é a, o Sedum arpório que tá cheio de mudas. Tá, coisa mais linda. Tem mudas ali embaixo, tá na beiradinha. Aquilo que eu falo, gosto de pôr essas assim na beirada, que dá um efeito lindo. É uma dica aí para vocês. Essa também vai, né? Aí coloquei, olha, essa tá dando flor, é uma híbrida. Esse sedum adolfe aqui ou Golden Glow, eu faço um, essa não é nos Balmerianos, esse é, ou é o Golden Glow, ou é o Adolf, tá? Tá bem gordo e bem grande, por quê? Porque plantas amam, elas ficam no sol pleno e plantas amam chuva, né? A chuva é adubo, como eu sempre falo. Essa daqui é uma marraco ela ficou meia torcida, meia feia aqui, andei passando detergente nela, vamos ver se ela recupera. Né? não tá o formato aqui não tá dos melhores mas ela recupera essa aqui tá maravilhosa é um adromiscos vai dar até florzinho ele cresceu ele desenvolveu bem depois que eu pus ela ele aqui aqui uma capitela né crassula capitela e aqui um vasinho olha a coloração Então essa tem até um banquinho escondidinho aqui ó que eu coloquei na época trocar ele de lugar. Mas essa essa jardineira aqui tá linda. Essas jardineiras, deixa eu mostrar de longe para vocês entenderem onde elas ficam. Muitos já sabem, ó, ela fica nesse murinho azul e lá, ó, o jardim tá lá longe. Natureza linda, né? Ó. E aqui, essa é a das fantomes, só fantomes. Essas fantomes aqui, meu xodó, essa jardineira, né? As Fantomes é uma planta maravilhosa de linda, maravilhinda, né? Como alguns falam, é... que dá um efeito lindo em qualquer lugar, né? Tanto sozinha quanto em composições. Vão muito bem. Olha o tamanho das rosetas. Enchem rápido, de fácil cultivo. Não tem o que dizer dessa planta, né? Ela é tudo de bom. Não tem, não tem nada negativo sobre ela, né? Só tem que fazer muita limpeza, ela, ela dá uma, fica muitas folhinhas secas assim. Eu vivo tirando, mas nunca dou conta. Mas ela tá linda, ó. Todos os lados vou dar do outro lado. Todos os lados que a gente olhar. Olha, olha. Se não tá, ela, ela fica pendente. ainda tem mais essa. Além de tudo as belezas, tudo de bom que eu falei dela, ela ainda fica pendente, né, gente? Olha aqui. Coisa mais linda, essa olha essa floreira aqui, né? Jardineira do outro lado, então, tanto do lado de lá como do lado de cá, ó, ela tá bonita. Essa daqui é maravilhosa, né? Eu amo essa loi aculeata. Tenho duas. A outra, elas estavam na sombra, eu tirei as duas da sombra. Essa eu tirei depois, a outra que eu vou mostrar, eu tirei primeiro e pus para tomar sol, fica muito mais bonita. E essa é a jardineira do outro lado, né? Com os sedums, tá? Vamos ver as outras. Essa jardineira de madeira, eu adoro ela. Ela é rústica, né? Tá precisando de uma pintura, né? Ou passar um verniz, dar uma lixada. Ela é linda. Eu pus só plantinhas comuns. Olha a coloração, gente. Lilás, meio alaranjado dessa Francesco. Aqui no meio eu coloquei uma híbrida grande, gigante e fantômes, né? Que eu tinha muita, fui colocando. Olha a cor, gente, desse seto para que coisa mais linda! E tem fantôme aqui também, ó. Então, ó, fantômes. Então eu fui colocando ela essa jardineira. Ela não tava bonita, ela ficou feinha por vários, por uns bons tempos. Aí eu peguei, e pus ela aqui, na, ela não estava no tempo, tá? Falei não, ela vai pra chuva. Pronto. Ficou linda então é isso que eu falo e aqui bate o solzão da tarde toda e aqui gente essas duas jardineiras aqui que eu já mostrei em outros vídeos mas eu sei isso é uma atualização para vocês verem como elas estão né porque crescem fazem mudas né é assim aqui no cantinho dessa aqui são duas jardineiras bem grandes é, é, que eu já mostrei né é, é a laxiflora Violacea, que eu tirei todas as, as, as flores, né? As hastes florais, que ela deu muita flor, tá bem bonita, ó, bem cheinha. Aqui eu tenho é, duas é, híbridas da Fred Ives, essa daqui é filhinha dessa, com essa coloração lilás lindíssima, tá vindo uma haste floral aqui, aqui duas Vivian e Vivian, que esta daqui. É mudinha que saiu desta daqui e tá vindo outra maravilhosa. E aqui tem um pouquinho de fantome. Então, olhando ela assim, mais de longe, ela tá muito bonita. Essa daqui tá, aí, tá linda, imensa. Essa aqui, aquela aloia coleata, ela tá num formato, vocês viram? Arredondada, diferente daquela que eu mostrei naquela outra jardineira do outro lado. Ela tá num formato circular. Com os espinhos avermelhados de ficar no sol e tá muito linda. Ela gosta de ficar no tempo, viu, gente? Tem um. Derrubaram alguma tinta aqui, ó. Eu não sei o que é. Aqui é uma híbrida da mandala que tá com uma coloração muito linda e o formato também. Ali são as e marmoratas que tá cheia de muda. Eu cortei a principal. A planta principal, depois que ela deu flor, né? Eu rebaixei, porque ela já estava com todas essas mudas no caule. Então, a gente não perde a planta, viu? Tem gente que acha que quando dá flor nas calanchóis, principalmente assim, principalmente não, ela sempre dá flor assim no centro, a gente perde a planta. Não chega a perder, perde aquela, aquela muda sim, né? A principal. Mas ao redor nasce todos esses bebês, olha. Então, a gente não perde a espécie. E aqui a minha lindona, que é a racu que que tá, é a maior racu que eu tenho, que tá imensa, e com as bordas todas avermelhadas, rosadas, né? E aqui a minha calanchói sem cepala, que tá muito bonita e grande também. Essa é uma jardineira bem grande também, que tá aqui no meu jardim. Aqui, ó. Esse jardim tá tão bonito. Tá nesse jardim, ó, com flores, flores de orquídea, na árvore ali, ó. Tá bem bonito. Então, é assim, terminando aqui as minhas jardineiras. Pessoal, vou finalizar o vídeo. Vou finalizar o sol já saiu, né? Eu esperei para Eu fiz em duas partes esse vídeo, e a primeira parte era mais cedo, agora é mais é por volta da hora do almoço, né? E olha. Olha a florzinha linda da minha, do meu gerânio, mas eu vou finalizar o vídeo aqui, com essa imagem, né? Desses pinheiros lindos ali na frente. Muito obrigada por ficarem comigo até aqui. Minha gratidão. Não deixem de curtir o vídeo, né? Se possível, curtir o vídeo. Que aí o YouTube entende que você gostou do conteúdo. Compartilhe, ativem aquele sininho, se inscrevam no canal, tá bom, pessoal? Meu muito obrigada. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!